eu quero com vocês agora aqui, que é um sucesso no nosso canal. Você que assiste nós no YouTube já conhece o Game da Pressão! Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Duas cadeiras, produção, atenção aqui. Duas cadeiras aqui. E eu quero receber, temos aqui o nosso medidor de pressão. Dá um close aqui, produção. O nosso medidor de pressão. Você que está em casa agora, pegue o teu medidor e brinque em casa. Esterilize e coloque no braço daquela véia mais velha que está na tua casa agora. Amém ou não amém? Amém! Aquela véia que se ela levantar o braço, Deus já puxa e fala, é a senhora mesmo que estava procurando. Pegue o seu medidor. Pegue duas pessoas na tua casa e coloque sentado agora. Amém ou não amém? Amém! E vamos fazer o Game da Pressão! Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Venha, Johnny, você? Aí eu? É lógico, filho, 70 quilos, imagina que eu falo. Brasil, Johnny, vem aqui. Não adianta fazer assim pra dizer que tá forte. Sabe o cara que encolhe a barriga assim pra dizer que tá forte? Distanciamento social, que eu sei que você foi na mágica ontem. Sem máscara e sem camisinha. Olha que tipo, olha Deus que me livre. Johnny, nome completo? Johnny. O meu nome... Ai! Meu nome não é Johnny, é... Já que você quer que eu fale? Sinceramente, esses duplos sertanejos não tem nome, né? Você acha que o do Zezé de Camargo é Zezé de Camargo? É Mirosmar. Você acha que o do Alorino é Alorino? É Renato. Como é que é teu nome? Meu nome é Van Clay. Putz. Não, peraí. Van Clay? Que ninguém chama Van Clay de Van Clay. Não, minha mãe ainda colocou com W e com Y ainda, pra ficar mais. É pobre ou não é pobre, produção? É pobre! É pobre ou não é pobre? Pobre! Meu, Van Clay tem xingamento que só combina com o nome de pobre, sabia? Por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Eu sou mãe, eu vou xingar e você vai ver que só combina com o nome de pobre. Por exemplo, vou xingar um Enzo. Enzo! Vem pra cá que a mãe tá chamando. Não combina, você viu que não combina? Olha o nome de pobre, ó. Van Clay! Sai do sereno que entorta a boca! Não combina? Inclusive, eu nunca vi uma pessoa que saiu no sereno e voltou aqui. Mãe, a boca é entorta. Nunca na vida. Quantos quilos de verdade? Quantos quilos? Hoje você pode falar pro Brasil. Tá com mais de 100, não tá? Amém ou não amém? Tá medindo em arroba já. Esse dia o médico chegou, ele foi no médico, falou assim, Lourdes do céu, meu vizinho. Fui no médico, o doutor falou que eu tô com gordura no fígado. E falei, você falou o quê? Ele falou, graças a Deus, eu sei que nem fígado tinha mais. Eu sei, porque é verdade. Quantos quilos? 97. Só bosta. Meu Deus do céu, qual que é o teu prato preferido? Pizza. Daqui a pouquinho tem a Gordo Pizzaria aí, vai estar com a gente também aí. Eu já vi que você vai comer todas as caixas daqui a pouquinho. Gordo Pizzaria, um beijo pra vocês. Daqui a pouquinho quero falar de vocês aqui. Gordo Pizza. Você acha alguma coisa que chama gordo vai ser ruim? Nunca na vida, filho. Senta aqui que você vai participar agora do Game da Pressão. E vem pra cá, Catinguinha, mais palma! Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Vai! Ai, vem aqui, Catinguinha. Vem aqui. Lógico que não consegue, filho. Ai, pai, esse, Deus pare. Me livre. Você gosta de ficar sentado? No. Vem aqui, Clevinho. Nome completo? Cleverson Ateide Teixeira do Nascimento. Você vê que o pobre ele fala o nome completo mesmo, né? Como é que é o nome? Cleverson Ateide Teixeira do Nascimento. Esse aqui, ai, esse pai, aqui Brasil, pare. Foi reprovado no auxílio emergencial. Não passou no auxílio emergencial, gente do céu. Imagina Enem, então, Deus que me livre. Foi reprovado nos R$600, compadre. Desse jeito. Qual que é o teu prato preferido, Crevi? X-salada. Você vê que o pobre é mais desgraçado. Não, você vê que o pobre, né? O prato preferido do pobre é X-salada, filho do céu. X-salada. Você sabe que eu tenho uma utilidade pública. Utilidade pública. Você sabia que a maionese no X-salada, você coloca só onde você vai comer.
Não coloca inteiro, porque senão mancha o cantinho da boca. Amém ou não amém? Amém! Utilidade pública, tá bom? É, tua pressão é boa? Pois olha, não sei, faz muito tempo que não meço ela. Você conseguiu parar com o cigarro e com o café? Porque ele só vai parar com o cigarro quando parar com o café. Porque um puxa o outro. Se ele parar e fala assim, mas eu vou parar com o cigarro, como se eu tomo café? Aí me dá vontade de fumar. Aí se eu fumo, me dá vontade de tomar café. Qual que você parou primeiro? Café. Parou no café e tá fumando. Senta aí, Thiago. Temos aqui o game, o medidor de pressão que tá aqui, que eu trouxe do Paraguaizinho. Trouxe 50, quem quiser comprar, preço de custo. Atenção, me dá a mão aqui, a mão do coração. Tira esse relógio do Zé Rico. O Zé Rico morreu já faz 2 anos, você com relógio de herança aí, tá louco, Vi? Existe ainda que a boca que arruma relógio? Existe? Sim. Dá a mão aí. Esterilizado. Atenção, pega aqui, vamos pegar aqui. Atenção. Mão do coração. Dá, estica a mão aqui. Coloca a mão aí. Ajuda! Vamos pegar aqui. É o game da pressão. Não entra no braço, não abraca. Atenção! Apoia aqui. Na coxa. Apoia na coxa, infeliz. Aí. Pega aqui o número. Vamos ver quanto vai dar. 1, 2, 3 e... Vai! É o game da pressão agora, nesse momento. O batimento cardíaco já está em 0. Depois morre uma desgraça dessa aí. E está dando 0, está dando erro. Atenção, Brasil! Aqui, ó, bateu! Bateu agora! 13x9! Ô, Johnny, pelo amor de Deus, homem do céu. 13x9 é normal, Brasil? Não é normal, Sol? É ruim? 13x9. Viva o colesterol, amém ou não amém? Amém! São, aqui, troca aqui o medidor. Aí, obrigado. Ó, o Johnny bateu 13x9. Anota aí para nós fazer a matemática do jogo. Você que tá brincando em casa com nós, soma agora. 13 mais 9. Quanto que dá, compadre? Que 20 e 10, tá louco? Pelo amor de Deus, pessoal de Cristo fazendo conta. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 o ponto do Johnny! Trocou lá? Outro medidor aqui. Vamos ver. Coloca você pra eu não tocar. Aí, daqui a pouquinho, gente. Encosta ali na coxa. 1, 2, 3 e foi! O do Johnny, 13x9. Daí o coração. Olha lá, ó. Se der 2-0, você tá eliminado já. Bateu o segundo 0 e o Catinga tá eliminado! Atenção. Pode sentar lá. Johnny. Tava escrito nas estrelas esse dia, né? Você nunca imaginou que esse dia ia chegar na sua vida, né, Johnny? Nunca. Que horas são, produção, já? Que horas são? Que hora que é? Ele, o outro colocou a máscara pra falar. Como é que eu vou sair? Como é que eu vou sair? Que horas são, ele aqui? 11h50 da manhã. Estamos ao vivo no YouTube. E já temos o vencedor do game da pressão. Com 22 pontos. Com colesterol lá na teta. Palmas para o Johnny! Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Quando eu era prego, Satanás me bateu. Agora eu sou martelo, quem bate nele sou eu. Pediu pra expulsar, expulsar. Ó, vai ter que ir pro prêmio pro vencedor. Um dipirona. Porque a gente... Não vou tomar cloroquina. Vou tomar dipirona. Um golinho de dipirona pra você. Ah, tem quantas gotas de dipirona? Tem 14. 14 gotas de dipirona aqui. Perdeu o game da pressão, agora temos que regularizar, né? Amém ou não amém? Amém! Vira, vira, vira. Vira, vira, vira. Vira, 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 vira. Meu Deus! Oh. Virou? Tô quase virando. Não, não parece que tá endemoniado com o tranca-troço? Tá. Vamos expulsar? Pediu pra expulsar, expulsou! Sai fora, sai daqui. Ai, tá leve, produção. Tira as cadeiras aqui, produção.